Me escuta antes, por favor. A minha tia implorou para que eu desse uma oportunidade para ele, que eu tentasse perdoá-lo. Olha, eu sei que eu deveria odiá-lo por todas as coisas que ele me fez, mas eu não consigo. Eu juro, Alessandro. Porque apesar de tudo que ele fez, ele é meu irmão. E eu amo Demétrio. Às vezes, não entendo a forma tão rápida com que você muda de opinião. Mas desta vez eu sinto muito. Não sabe como me incomoda o fato dele estar aqui e eu não vou tolerar que o seu irmão fique nem mais uma noite na minha casa. Não, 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 não vai, Alessandro, por favor. Eu tô te pedindo. Eu tô te pedindo. Pelo amor de Deus, é a minha família. No vayas presumiéndolo, que me has robado el corazón y no me queda nada más, no me queda nada más. Ya no puedo seguir resistiendo esa extraña sensación que me hiela la piel como invierno. Fuera de estación, tu mirada en la mía, ignorándose en una lejanía. Está bem. Diz pro seu irmão que ele pode ficar uns dias, se é isso que você quer. Obrigada. Bom dia. O que deseja? Nada, não. Desculpe, eu não devia ter vindo. Margarida. Senhor. Retire-se, por favor. Eu vou atender a senhora. Sim, senhor. Com licença. Você deve ter vindo agradecer por eu ter mandado trazer as suas flores que estavam na fazenda. Pois é. Na verdade, eu fiquei muito surpresa. Nadia, eu não consigo parar de pensar em você num único instante. Eu tenho certeza de que acontece o mesmo com você. Eu quero que sempre pense em mim. Todos os dias, toda hora, a cada minuto. E você está conseguindo? Você está na minha cabeça o tempo todo. E por mais que eu tente tirar você dos meus pensamentos, eu não consigo. Então, agora que eu estou na sua cabeça, eu vou lutar para entrar no seu coração. Por favor. Jura pra mim. Jura que esse sentimento por mim é verdadeiro. Que isso não é só mais uma aventura pra você. Eu juro pra você. Eu sei que tudo começou como um desafio. Mas eu juro que isso não é uma diversão. Hoje eu tenho toda a certeza de que eu amo você. Nadia, eu estou apaixonado por você. Eu estou interrompendo, Alessandro. O que é que você quer, Joventino? Bom, eu quero falar com você. É que eu estou muito preocupado com a minha sobrinha. Ela está assim, cabisbaixa, toda triste. E, bom, ela não é a mesma de antes. Talvez tenha feito mal em deixar ela morar aqui nessa casa. Não, não, Alessandro. Até parece. Se você afastar ela da sua vida, aí sim a minha sobrinha vai morrer de tristeza. Eu não sabia que você se preocupava tanto com ela. Ai, Alessandro, como pode achar que não? O meu irmão morreu. Ficamos sozinhos. A minha sobrinha é tudo o que eu tenho agora. A Maria está sofrendo aqui comigo. Ela não entende que agora eu sou um homem casado e que ela tem que respeitar a minha mulher. Não, não, não. Acontece que... Bom, ela se dá conta de que você não é feliz, Alessandro. E também ela colocou uma ideia na cabeça muito estranha. Ela acha que... Bom, que a sua esposa não é fiel. A Maria disse isso? Bom, ela disse que encontrou uma carta que o Antônio escreveu. E olha, eu não quero pensar errado, mas na verdade, Alessandro, eu não gosto nem um pouquinho desse cara. É verdade. Já pensou se ele não tá querendo roubar a sua esposa? Eu agradeço a sua preocupação, Juventino. E para tirar essa ideia tão estúpida da sua cabeça, deixa eu dizer que o Antônio já tem namorada. E parece que está muito apaixonado por essa mulher. Ah, é? E quem é? Isso não te interessa. E se não quer que você e eu tenhamos mais problemas, faça o favor de não se meter em assuntos que não te interessam. Combinado?